Thank you.
Reinicia, né, filho? Agora são dois. Pega a minha bolsa. Olha os caras que estão bem maneiros, né? Thank you.
fazer comidinha. Ele vai namorar em mim. Pode ir não, sete. Mãe, faz o seguinte, vem cá. Mãe, filma. Mãe, filma, eu jogo com ela. Mãe, filma, eu jogo com ela. Eu acho que já acabou.